Estamos no melhor lugar do mundo para andar de skate sem carro, piso. Agora no North Shore, a gente tá na casa da Arte em Surf, tá mó astral legal, eu, meu irmão, o Tony e a Gabi. Cara, a gente tem pego altas ondas em frente à nossa casa. Maneiro que o Tony trouxe monoquilha, biquilha, pranchinha, alaia. Porra, a gente tá pegando várias pranchas que eu não tinha costume de pegar. É maneiro que é mó diversão, cara. Cada prancha nova é um desafio novo. A nossa casa é um lugar muito irado pra gente testar as pranchas, que não tem muita gente. Rola mar grande até mar marolinho perfeito. Nossa, ele vai tomar a terceira na rua! Passou na última! Uma das caídas mais sinistras que a gente deu foi em Phantoms. A gente começou a se preparar no dia anterior já. E chegamos lá, tinha uns 10 a 15 pés, o mar tava grande, tava difícil. Partindo pra Rock Piles, finalzinho de tarde. E é isso, fazer o surf stand-up, meu gão 88. A galera tá agilizando, o mar ficou bom de repente. Tá todo mundo lá, partiu. Rock Piles. Isso, a Zinha tá de stand-up também, mano. Of war, rule the
straight, fight the law, let all men start a war, march with us, hear us roar, all for none and none for all, we fight for love and never fall. Ah, e o Remo aqui fora, lá dentro, quem tá? Eu nunca toco. Arrancado na mão dele. Eu não solto meu rango dia nenhum. E agora? Cezinha saiu de prancha quebrada. Caio sem remo. Caio saiu de prancha trincada. Como é que tá a situação? Irmão, se tu olhar assim, só se fudeu, né? Mas, cara, parada surreal, ué. Só anda muito irada. Valeu a pena remar, perrengue. Tomei a vaca absurda. Meu irmão. Nossa! É isso, amarradão.